horas da tarde, 34 graus, sensação de 40, muito quente. Tirei a roupa dela, arrumei o cabelo, tô suando, tá reclamando muito calor. E aqui é o encontro das águas de dois rios. Aqui tá longe, não dá pra mostrar pra vocês não. Mas ali é tudo. É tudo água. A gente almoçou. E agora a gente vai seguir caminho. Acho que são mais 300 quilômetros até chegar em casa. Né, filha? É. Dá tchau. Tchau. Vamos lá.